pegou, Tigrão? Isso, Tigrão. Pegou na pegada. Deixa eu ver aqui se você tá filmando. Tá filmando. Trigão na pegada, vamos fazer essa altura. Trigão na pegada. Hoje é dia 20/7/2023. Vamos aí pra galera dos tabuqueiros, sou pressão, aves e luxo. Vamos aí pro meu amigo aí, Joabe, Omar, Gilmar, acaba topado, Arthur Rodrigues, Ailton. Vamos aí pra Marco de João Câmara, acaba topado dos Azulão. Galera de dependência aí. Vamos alô pra Carlos Eduardo, homem do galo, o Wolverine topado. Vamos alô pra Arthur, acaba topado aí dos Azulão. Cadiga também, acaba topado aí também dos Azulão, né? Um alô também pra Boy César aí, de dependência. Acaba topado aí do Bigode. Um alô também pra Dondon do Aldo Rodrigues aí, ó. E também um alô pra Venice, o Elton, João Carlos. Um alô pra Rossini, Rossione, Bombado, pra Michel, Fabiano, Aurino. Um alô pra Mistinha. Dá um alô aí pra pra Bruno do Galo Xerife, pra Valber, né? Que acaba topado aí também. E toda a galera aí, enfim, esse é o Tigrão, viu? Mais um que bate, mais um que fica aí. Hoje é dia 20/7/2023. Galo Tigrão na pegada. Um alô também pra antes aí, Eduardo Rodrigues, né? Ailton, nenenzinho aí. E toda a galera aí, esse é o Tigrão.